aqui começar mais um vídeo. É um vídeo que vocês chateiam, vai, querem o carro, mas isto demora a editar. Ora, vocês, o que é que têm que fazer? Têm que ficar por aí, deixar já aí um like, subscrever, partilhar, que vamos andar aqui no quê? Deixa só uma introdução, amigo Luís, isto é o quê? Isto é um M3 com turbos, basicamente. É um M3 com... Melhor introdução era impossível. Malta, vamos andar num M3 com turbos. Para vocês ficarem só com um cheirinho do que é que vamos sentir, vou carregar uma mudançazinha, não vou mexer em nada, vou carregar. Isto tem modos para fazer e cenas para mudar e para ficar ainda melhor, ainda melhor. Mas foi só um cheirinho de introdução. Pá, só mais um. O controle está a piscar. Se não desligar, sempre a piscar. Por isso é que ele perde. Que maluco! O controle estava a piscar a esta velocidade. Isto tem tudo para ser o melhor ou dos melhores carros no canal. Vá, fiquem por aí! Obrigadão por teres trazido o carro aqui. Malta, este, ele veio da Suíça, mas está do Norte. E veio aqui de propósito para filmar o carro. Eu pedi carros fortes, não consegui arranjar carros fortes aqui. O homem veio da Penafiel, para filmar aqui a máquina. Deixa aí nos comentários já um obrigado aqui ao amigo Luís, que o meu já está dado, mais que uma vez. Amigo Luís, diz olá à malta, não tenhas vergonha. Olá. Tem um like aí na página. E no vídeo, que aqui vai ser aqui um vídeo top. Vai ser, não vai? Olha, só um cheirinho. Ai, é maluco! Eu gosto deste. Amigo Luís, olha, diz-me uma coisa. Começamos pelo carro em si. Isto é um M3, de que ano, modelo, para a malta conhecer mais este modelo? Então, isto é um M3 2007. Uhum. É um modelo normal, depois a seguir... Há modelos especiais, que é o competição. E este só tem. Este modelo, é o modelo normal. Só tem sedã, não há três portas. M3 deste modelo há. Não há três portas. Isso é o mesmo motor, mas é um M4. Okay. E este é mesmo assim, quatro portas, bacaninho. Porque há séries de M3 tem 3 e de 4 portas. Sim, não. Este só tem mesmo sedã. É um carro familiar. Familiar. Diz-me uma coisa, isto de mecânica de origem, qual é o motor, cavalagem, binário, essas coisas de fábrica. Então, não te chipo já. Tem 431 cavalos de origem, anunciados pela marca. É um 3 litros twin turbo, não é? É um 3 litros, biturbo. Não foi passado ao banco de origem, infelizmente, mas pelo aquilo que se vê e que se fala, traz um bocadinho mais do que é anunciado. Sim, há quem anuncie 460 que lhes vai medir de fábrica, sim. Eu acho que isso também vai dos bancos, vai da temperatura, vai de muita coisa, mas é possível que alguns tenham também melhores que os outros, rapaz, não sim, sei, sim, este sim. Não passou, não sei quanto é que ele tinha de origem, mas... Diga-se de passagem, nem te interessou. Olha, já vamos à mecânica, que é o principal forte deste carro, em termos de estética. Pontos altos deste carro, o teto carbono brutal, exatamente. Temos ali o aleron carbono, já vinha com, um kit estético que chama-se AC Schnitzer. Trazia o lip
à frente, dividido em duas partes, não é? Sim, sim, o lipo também de carbono, sim. Os difusores também atrás. O difusor, o alarão, atrás da panela final também da Sestnitzer. Isso já vinha. Já vinha, sim. Isso já vinha, ok, ok. E os tapetes, é umas coisas assim, uns talhos assim. Olha, posso lhe dar um cheirinho antes de continuarmos? Podes, podes. Como estamos na Alemanha, vamos sair a esta velocidade. Uf, é uma besta. É uma besta, meu. É uma besta. De travagem, o que é que ele tem? Está original? Completamente original. Sentes que ele trava bem? Sim, para agora nunca tive problemas com a travagem. Se calhar um dia, quando precisar de travagens novas, se calhar posso optar por um sistema de 6 pistões, tipo sim. Travagem do M5, que normalmente... Okay. Dá para aplicar, mas de resto esta travagem... Por enquanto sentes satisfeito? Nunca sentiste fadiga? Não, não. Parece que me vai alguém empurrar o peito. Malta, vocês estão a ver que eu estou a andar com algum cuidado, porque vocês já estão habituados que eu em carros mais caros que a minha casa, por norma não me estico. Por norma não me estico. Houve, de suspensão, ele vai aqui também seco, qual é a suspensão que tens? Então, apliquei uma suspensão da KW, uhum. Que é só mesmo, não é suspensão, atenção, é só molas, é um sistema que eles inventaram que é molas reguláveis, então dá para subir, se calhar, dá para regular 4, 5 cm, estás a ver, para cima e para baixo, é um sistema bastante... Estas pipocas. Mais económico e ainda com uma suspensão completa. Mas ele está seco, está... Está, eu gosto perfeito. Para mim está perfeito por agora, está ótimo. Pois são umas pipocazinhas. Agora não fez. Quando eu queria que ele fizesse, ele não fez. Enganou-me. Olha que pressão de turbo é que isto está a fazer, mais ou menos. Só uma curiosidade minha agora, até uma parte do vídeo. Neste mapa é capaz de estar a fazer 28 PSI. Exatamente, eu acho que 14 PSI ou 14.5 acho que é um bar. É, eu acho então, que é mais ou menos por aí em PSI. Em PSI sem dizer. Isto é só tudo, é tão bom. Brutal. Vocês estão a ver um homem dizer, neste mapa, isto tu tens vários mapas. Sim, isto tem vários mapas. Este mapa é o mapa 98 com metanol. Sim. Diz-me o teu mapa mais fraco. Vamos por mais etapas. Mais fraco é só a gasolina 98. Sim. Deve ter mais ou menos 600 cavalos. Mais ou menos. Só mais ou menos. Aquela. Depois tens outro. Tenho este mapa que é o mapa 98 metanol. Metanol. Ouviram? Que é... Este deve ter na volta dos 700. 680, 700 cavalos. Depois tens o all-in. Tens o all-in como é no casino. É quase all-in. Como é que é o all-in? Já tens que andar com outra gota? Exatamente. Com a E85. É 85, tenho que andar com o etanol. Também tenho três mapas a etanol. Não preciso estar a meter etanol e andar sempre com o mapa mais forte. Estás a perceber? Sim, sim, sim. Andar sempre a... Acho que a capela. Exatamente. Então, tenho três mapas, mas o mapa mais forte é o que foi... Não sei se alguns acompanharam a página quando saiu este carro da Puro Turbos. Sigam a página por turbo, está lá mais informações dele, é isso? Exatamente. Vou deixar na descrição depois. No banco saiu 767 cavalos à roda. À roda, meus amigos, à roda! E pronto, esse é o mapa mais forte. E tem binário... O binário saiu com 997 também à roda. Isso equivale também mais ou menos a 1100, 1100 e qualquer coisa. Por acaso tenho curiosidade e se calhar um dia vou medê-lo num banco para saber qual é. Mesmo ao certo. Pessoal, este é o mapa do meio, não é? Digamos pode assim. Ser assim, exatamente. Saí numa quarta. Isto é a subida na estrada. Vamos a material de motor, que a malta já deve estar aí em pulgas para saber o que é que isto tem. Malta, isto tem tudo! Vou já deixar um spoiler antes dele dizer. Isto tem tudo! Tem quase tudo. Tem quase tudo! Temos pistões, forjados, não é? Temos bielas. Segurança acima de tudo. Claro, não é? Claro, não é isto de vargalos.
Exatamente, depois tem a base, vamos assim dizer, que é turbos da PUR, stage 2 mais. Dois, não é? Que tem dois? Sim, stage 2 mais. Hibridíssimos. Hibridados, tem kit metanol, tem injetor 750, rampa de injeção, bomba da gasolina reforçada stage 4. Xiii, tem tudo! Embreagens reforçadas, tem tudo para. Para aguentar este pinar. Para aguentar e. Não estragar nada, que é o essencial. Parece que vou de moto sem capacete! Parece que vou de moto sem capacete! Uf, mas sinceramente, os travões tinham razão. Eu estou a tocar tipo 15% de travagem. Não, só para abrandar, estás a ver? Só que eu mochar ali o carro. Uf, tranquilíssimo, tranquilíssimo. Usas que dia a dia, dia ou é mais carro de fim de semana? Não, este é mais carro de fim de semana. Carro para o trabalho tem outro carro, este é carro. Fiz a Alemanha, não é? Fiz a Alemanha! Carro de passear. Assim também eu queria ter um carro deste parado, é pá. Ai pá. Pá, obrigadão à malta por assistir o meu canal e por fazer ter a oportunidade de andar nestes carros. Que isto é once in a lifetime, não é mesmo? Tivemos uma boa RS6, tivemos um bom Skyline, agora tivemos um bom M. Vocês vão me perguntar se é o mais forte que eu já conduzi. Pá, não consigo precisar, porquê? Porque andei em 2x4, que era a RS6 e o Skyline são tração x4, ou seja, o coice é diferente. É diferente, é. É diferente, mas digo-vos já, em velocidade, a fazer velocidade, este está ligeiramente, creio eu, mais forte que o Skyline. Que a RS6 é capaz de estar ali muito equiparado, porque a RS6 tem o mesmo nível de potência que este, okay. 800 e tal. Bom, estamos a andar no mapa. Exatamente. Mas 150 cavalos a menos. Exatamente. A gente estamos a andar no mapa, estás mais ou menos. Mais ou menos. Depois temos o outro mapa que é o estás mesmo. Acho que não temos aqui, não. Infelizmente, essa gota cá. Trouxe alguma da Suíça, mas é para as ocasiões especiais. Pipocas. Pipocas. É pá, vim preparado para se aparecer algum... Atrevidos. Algum atrevido. Pode ser, não tenhas vergonha. Se aparecer algum atrevido... Eu estou... Estás on. Estás on. Esteve à procura de atrevidos e até à data deste vídeo, ninguém se tinha chegado assim à frente. Tiveste algum atrevido? Sim, faz mais ou menos 5 dias, estive aí uns pequenos testes, mas... Nada que te fizesse usar o mapa do... Ou fizeram-te usar? Não, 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 não. Não, não usei o mapa do... E mesmo assim... E, pô, ou seja, com o mapa está mais ou menos... Até a mim próprio me surpreendeu, sinceramente. Não está, pois. Quem é que fez este carro para a gente dar era os vídeos créditos? Era isso mesmo que eu ia dizer, foi a pessoa, chama-se Peter Oleksy. Sim. Que é um preparador da PUR Turbos na Bélgica. Na Bélgica, ok. Foi ele que concedeu o projeto do início ao fim. Uhum. Ele fez tudo, desde os turbos, a eletrónica, tudo. Menos a eletrónica, que tenho uma ajuda de um senhor também que chama-se, que é o Alim, que é o que faz os mapas, estás a perceber? Sim. Mas eles foram os dois que... Entre eles, idealizaram foram eles que idealizaram o projeto, eu disse mais ou menos o que é que queria, estás a perceber? E eles disseram-me, olha, para ficar fiel tens que meter isto. E eles têm sede onde? Na Bélgica. Na Bélgica. É perto de Liège. Tu estiveste lá e deixaste o carro? Deixei o carro lá. Que é quanto tempo, mais ou menos? Curiosidade, à moda. Deixei lá 3 meses o carro. 3 mesinhos. Porque eu quis que ele fizesse as coisas também sem pressa, estás a ver? Não te fazia falta. E como foi o motor forjado, vou trocar as pistões e bielas, tens de fazer uma rodagem de 1000 km, estás a ver? Sim, sim. Então sim. O homem é que teve que andar com o carro. Quando tu foste pescar já estava a rodagem? Estava tudo prontinho. Prontinhas que cá pedra. Exatamente. Malta, estamos aqui agora parados num semáforo, podemos falar de uma coisa mais soft. De interior, é o que o homem estava a dizer, um familiar autêntico, confortável, independentemente de ter uma suspensão rija. Não duvido que faça uma viagem tranquila. Não, tranquilíssimo, sim. Tens um modo conforto, é sempre uma vantagem. Para sim, mais o carro tem espaço, a mala, o metanol não rouba o espaço. Nada, ali. Porque normalmente tem ali uma cadeira de bebê. Porque... Yeah, está refundidinho. Pá, uma condição impecável, o carro à maneira mesmo. Não, para mim está, o carro está completo. É um familiar moda. É um familiar moda. Então, o que é que sentes que falta? O que é que tens em mente de fazer mais?
Se calhar um dia, talvez, preparar a cabeça do motor. Ah, fazer a parte das cams. Das cams, exatamente. Cams, exatamente. Ir às cams, válvulas, sedes, guias. Passar por aí, vai. E aí dá para atingir ainda mais outros... Outros números. Outros números. Aí já se manda, se calhar, para os 1000 em cavalos. Em cavalos ao motor, cavalos. Talvez, perto, muito perto disso, porque os turbos podem... os turbos estão para fazer normalmente 850 cavalos à roda. Por isso, mas para isso é preciso ter cabeça de motor. Sim, e outras coisas. É preciso ter o que falta. É preciso ter o que falta, exatamente. Talvez um dia, se a vida o permitir, mas para agora está. Estás a pensar a ficar com este carro? Ah, sim, sim, sim. Nem vendê-lo, nem nada. Não. É um carro que compraste para ficar. Para ficar muito, muito, muito tempo. Satisfeitíssimo. Satisfeitíssimo. Também eu. Ele tem os controles, se isto não tivesse controles, tá, eu também desacelerava. Se não tivesse controles, eu também desacelerava. Tá, olha, mais uma vez, obrigadão por teres trazido aqui uma joia. Isto é mesmo uma joia. Esteticamente o carro está brutal, mecanicamente está brutal, espaço. Obrigado. Espaço não falta, era um bocado, ficava-me bem. Olha, digo-te já, ficava-me bem. Ficava-me muito, muito, muito bem. Não, pessoalmente o carro é excelente. Ai, estas bicas. Uma segundazinha. Se o pneu começar a aquecer um bocadinho, já começa a agarrar também a segunda, mas mesmo assim. Não, é preciso assim, ter precaução. É preciso ter, e agora, é muito forte. Mesmo. Pensa tu com um mapa mais 150 cavalos e mais quase 200 de... E depois não é os 150 cavalos, é a própria gota que é melhor, a resposta do motor, é um conjunto de melhorias, não só a potência. É uma diferença mesmo muito, muito grande. Não só a potência mesmo, é mesmo isso, meu. Podes mesmo... Tenho pena de não te fazer sentir mas está bom, está bom assim, está bom assim. Talvez um dia, mas é uma diferença bastante grande. Eu estou satisfeito como ele está. Fiquem bem com estas. Eu não estou bem, eu estou excelente. Eu estou excelente. Só um cheirinho. Eu quero-se logo virar ao dono, mas não pode ser. Olha, desliga lá o controle só para eu puxar uma mudançazinha. Tá? Se eu vi aquela coisa, eu desacelero, tenhas medo. Sabem que fica até ao fim e há o arranque parado, mas estes carros, tal como o GTR e tal como muitos carros que eu já trouxe aqui, parado estes carros é um grande coisa. Então vamos fazer o quê? Rolar? A rodar. A rodar? Uma primeirinha a rodar? Carro de tração traseira, porque passa-me um pelas mãos longe a longe. Longe a longe, mas eu tenho um feelingzinho. Ah, não tens mãos. Eu tenho um feelingzinho. É que isto, malta, isto está a puxar aqui mais de 700 burras aqui nas rodas de trás, quando o turbo dá-lhe aquele coice. Não é fácil dominar a fera, o gajo tem que ir aqui, como dizem os franceses, chez attention. Vai, é logo. Thank you.
Bem, está feito, senão passa a vida nisto. Vá, vamos ligar, mete lá isto, liga os controlos. É só carregar-se uma vez no... Automático. Aqui? Outra vez? Outra vez? Pronto. Vá, está feito, malta. Fiquem bem. Mais uma vez, abraço. E liga da gás. Gás.